Atenção, emissoras que monitoram o sistema Clube de Comunicação. Após o top, o Jornal da Clube vai começar. Hiper Saúde. Você pode ajudar o Hospital de Amor cedendo o direito de resgate. Hiper Saúde é regional e mais fácil de ganhar. Compre já o seu. Hiper Saúde. Nós conferimos se você ganhou e divulgamos na hora. E o ganhador do quarto prêmio de R$600 mil foi Jorge Pedro de Azevedo, de Dourado. Hiper Saúde. Domingo, no quarto sorteio, tem Civic mais R$30 mil. Criança desaparecida é encontrada morta em represa de Taquaritinga. Corpo de Bombeiros e família do Cabo Wallace pedem doações de sangue em Ribeirão. Interessados devem procurar o Hemocentro e gesto simples pode ajudar o bombeiro e muitas outras pessoas. Fiéis da macro-região participam de homenagens à Padroeira do Brasil. Em Araraquara teve a tradicional bênção das motos. Franca, devota, conta a experiência de fé em Nossa Senhora Aparecida. Em Ribeirão Preto, voluntários realizam festa para crianças na zona norte da cidade. Feliz Dia das Crianças! O Jornal da Clube desta terça-feira já começou.
Jornal da Clube, segunda edição. Jornal que agrega valor às comunidades, integrando toda a macro-região. Boa noite. Alan dos Santos Lima, de 5 anos, que estava desaparecido desde ontem, foi encontrado morto dentro de uma lagoa em Taquaritinga. A criança teria ido com a irmã, o irmão e um outro adolescente até a região do Parque do Trabalhador e não foi mais vista. Bombeiros, mergulhadores realizaram buscas na represa, na Vila São Sebastião, e no início da tarde encontraram o corpo do menino. A suspeita é de que ele tenha caído acidentalmente. Depois do resgate, as equipes fizeram no local uma corrente de oração. As imagens foram cedidas pelo jornalista Auro Ferreira. A gente que é pai, se coloca no lugar desses pais e acaba até compartilhando essa dor. A gente procura fazer da melhor forma, da forma mais respeitosa e mais profissional possível, para trazer a dignidade desses pais poderem velar essa criança. Acidente entre carro e moto no Parque dos Servidores deixou duas pessoas feridas em Ribeirão. Segundo a Polícia Militar, o condutor de uma moto não teria respeitado a sinalização de pare na rua Benedito Francisco e cruzou a avenida José Antônio Ferrarese. Um carro que passava no momento não conseguiu desviar, bateu na moto e ainda atingiu um poste. As vítimas foram socorridas para hospitais da cidade e a CPFL está no local porque a energia na região ficou comprometida. O corpo de bombeiros e a família de um cabo ferido em acidente seguem com mobilização para incentivar a doação de sangue em Ribeirão Preto. Um gesto simples que pode salvar muitas vidas. O Wallace Lima Valese, de 33 anos, é casado e pai de um bebê nascido há poucos meses. Antes de ser bombeiro, sempre foi um homem que desejava salvar vidas. O pai conta que há 11 anos ele realizou o sonho de criança e entrou para a corporação. Desde pequeno ele sempre almejou ser bombeiro. No começo a gente achava que era coisa de menino, mas depois a gente viu que estava no sangue dele. Era uma vontade dele muito grande ser bombeiro e graças a Deus ele conseguiu. Como a maioria dos brasileiros, o Wallace luta para ter o sustento da família. Por isso divide o trabalho militar com a poda de árvores, serviço em que tem muita experiência. Ele já tinha prática, já vinha trabalhando, mas esse serviço, corte de árvore, ele é imprevisível. Valese ficou gravemente ferido em acidente com um guindaste em Jardinópolis, em 20 de setembro, quando fazia a poda de eucaliptos. Ele estava com também bombeiro cabo Cian Paglia, que não resistiu aos ferimentos. O Wallace segue internado na unidade de emergência do HC de Ribeirão Preto. A família pede orações para que ele se recupere o mais rápido possível. Como é que está o estado de saúde dele neste momento? No momento, a situação não está muito favorável. Ele está com uma infecção um pouco grave, mas eu tenho fé em Deus que isso vai ser revertido. Tenho fé em Deus, nosso Senhor Jesus, que ele vai conseguir superar tudo isso. Deus vai sustentar ele como vem sustentando até agora. Para seguir a vocação do Cabo Wallace de salvar vidas, a família e a corporação chamam as pessoas para doar sangue no Hemocentro em nome dele. Um gesto simples que pode ajudar o Wallace e muitas outras pessoas. É um trabalho que a gente fala o dia de bombeiro, né? A gente está fazendo esse apelo para que as pessoas ajudem o Wallace e ajudem outras, muitas famílias que necessitam de doação. Todas as pessoas aí acredito que já tem um parente que passou por internação e infelizmente é algo muito delicado. E esse estoque de sangue salva inúmeras vidas, né? Nós viemos num período aí de baixa dos estoques do Hemocentro e o Wallace, graças a Deus, ele está ajudando nisso. O pessoal de Ribeirão Preto está dizendo que é incomum a quantidade de doação que a gente está conseguindo, mas a gente não tem limite, a gente quer superar o máximo possível de doação. O tenente exalta o quanto o Cabo Wallace é querido e os companheiros aguardam ansiosos pelo retorno dele aos trabalhos. O Cabo Wallace, ele é um bombeiro diferenciado, é de fato um guerreiro, né? Ele está há 11 anos na corporação. Ele é um especialista, ele tem vários cursos aí que muitos bombeiros almejam ter, ele já tem, e é um exemplo para todos nós, na parte de salvamento e da área humana. Ele é uma pessoa muito extrovertida, sempre proativo, é algo que a gente sempre pode contar. É um,
é um bombeiro exemplar, que podemos ver, né, mesmo na situação de enfermo, ele ainda continua salvando vidas. O Hemocentro de Ribeirão fica na rua Tenente Catão Roxo, número 2501, no Monte Alegre. A unidade funciona de segunda a sexta-feira, das 7 da manhã à 1 da tarde, e sábados, domingos e feriados, das 7 da manhã ao meio-dia e meia. Podem doar pessoas em bom estado de saúde, entre 16 e 69 anos, com mais de 51 quilos. O agendamento pode ser feito pelo site hemocentro.fmrp.usp.br. Samuel Santos para o Jornal da Clube. No Valentina Figueiredo, em Ribeirão Preto, moradores reclamam do asfalto precário na rua Francisco Romualdo de Souza. O local não recebe manutenção há meses e os buracos já se formaram na pista. Cansados da situação, os vizinhos cobram uma atitude do poder público. Você vai ver, lar para idosos em São Carlos passa por dificuldades. A instituição depende de doações para funcionar. Roupas, móveis, calçados, bijuteria, tudo. E a gente transforma essa doação em dinheiro. Em instantes, aqui no Jornal da Clube. Estudantes de Ribeirão se unem para arrecadar alimentos e doar a uma instituição que atende pessoas em situação de rua. A Raquel Ribeiro está ao vivo e tem mais detalhes para a gente sobre esse projeto social. Boa noite para você, Raquel.
Olá, Púcio, uma ótima noite para você e para todos que nos assistem. Nós estamos na zona leste da cidade, aqui na Avenida Henri Nestlé. E na volta do feriado, uma grande movimentação aqui na avenida nesse momento. E vamos falar, sim, dessa ação que esses jovens estão realizando para arrecadação de alimentos para a ONG Anjos da Rua. A ONG Anjos da Rua serve 500 marmitex por semana e, além dos marmitex, também ajuda com roupas, alimentos a milhares de pessoas carentes. Então, a Maria Júlia com os colegas estão realizando essa ação. Maria Júlia, as pessoas que estão nos assistindo podem fazer a doação. Tem um ponto de entrega na rua Tereza Moreira, Pastore, 565. E tem um outro ponto de entrega desses alimentos também. Boa noite. Boa noite, Raquel. Boa noite a todos. Exatamente, a gente está arrecadando também no endereço da Avenida Henri Nestlé, número 1750, na sala 2. A gente teve a iniciativa de começar a arrecadar justamente porque a gente sabe que a ONG, o Anjos da Rua, é muitas marmitas, a gente sabe que é um período difícil, de pandemia, existem muitas famílias precisando e todos os anos a gente tem essa iniciativa justamente da escola. E são mais de 35 alunos, então a gente pode buscar, a gente também tem o telefone para contato caso alguém queira fazer alguma outra doação. E é isso. E vai ser até o dia 21, que vai ser sem ser essa quinta-feira, até a próxima. Então tem bastante tempo aí pro pessoal doar. Exatamente, tem bastante tempo. É até dia 21, na quinta-feira. E a gente agradece qualquer doação que venha de vocês. Muito obrigada, Maria Ung, também Anjos da Rua agradece. Tá aí o telefone na tela, o telefone da Maria Júlia mesmo, 98258-2503, pulse para a realização das doações. É com você. Parabéns aí pro pessoal da Anjos da Rua, essa ONG que realiza esse trabalho muito importante. Obrigado, Raquel. E o abrigo de idosos em São Carlos passa por dificuldades financeiras e precisa também de ajuda. Com queda na arrecadação, a instituição teve que reduzir o número no atendimento. Fundada em 29 de junho de 1975, o abrigo de idosos Helena Dorfeldi surgiu com a missão de abrigar idosos carentes. Ao longo desses 47 anos, a história foi mudando. Por ser uma organização de caráter filantrópico, sempre dependeu de ajuda para manter o atendimento. Mas com a pandemia, as doações caíram 80%. A situação geral do abrigo se agravou devido ao surto de Covid-19 no primeiro semestre deste ano. Além de funcionários, muitos idosos se contaminaram. E o pior, infelizmente, 10 faleceram por conta do vírus. Nós estamos ainda como se tivéssemos no momento do surto. Nós estamos surtadas porque foi muito difícil para a gente ver os nossos idosos irem embora, ver funcionários contaminados. Nós choramos no passado, choramos agora e acho que vamos chorar durante muito tempo. Para tentar aliviar o caixa e trazer dinheiro para a instituição, algumas campanhas vêm sendo feitas, como venda de pizzas e o bazar. Tudo é aceito como doação e pode virar produtos de venda para o bazar. A gente pede, né, as pessoas doam roupas, móveis, calçados, bijuteria, tudo. Né, é tudo doação. E a gente transforma essa doação em dinheiro, né, que é para ajudar o abrigo. Hoje residem 35 idosos aqui no abrigo. A situação da pandemia afetou a todos, assolou o abrigo e deixou sem dinheiro. E hoje podemos dizer que a saúde financeira da instituição está respirando com a ajuda de aparelhos. Gente, eu preciso de dinheiro. Infelizmente, é horrível falar, né? É chato, mas eu preciso. Então, a gente faz campanha de Pix, pede porque a gente necessita. Eu preciso pagar o salário de julho para os funcionários. E eu ainda não paguei. Apesar das dificuldades, o abrigo tenta manter sua rotina diária, com atividade para os idosos, boa alimentação, alegria e esperanças que tudo vai melhorar. Vitor Gimenez, de São Carlos, para o Jornal da Clube. Reforçando então, as roupas, alimentos e produtos de limpeza podem ser levados até o abrigo que fica na rua Venezuela, número 101, na Vila Brasília, em São Carlos. Qualquer ajuda será muito bem-vinda. Quem passa pela Avenida 9 de Julho em Ribeirão Preto reclama de diversos problemas na calçada. Um bueiro está com as tampas quebradas e oferece risco aos pedestres. Pedras também estão soltas no trecho. Os moradores pedem uma providência aos órgãos responsáveis.
Você vai ver, devota de Nossa Senhora Aparecida conta a história de superação ao vencer um câncer de mama. A minha fé em Nossa Senhora Aparecida, eu consegui passar por esse tratamento. Em instantes, aqui no Jornal da Clube. O estacionamento da Câmara Municipal de Ribeirão vai ficar aberto aos finais de semana e feriados para os usuários do Parque Maurílio Biagi. A medida começou a ser aplicada neste feriado prolongado, das 8 horas da manhã às 8 da noite. No local também será instalada uma passarela que vai ligar o estacionamento ao parque. As comemorações pelo Dia da Padroeira do Brasil começaram nas primeiras horas da manhã em toda a macro-região. Em Araraquara, católicos se reuniram nas paróquias para terços e missas. Ao longo do dia, milhares de fiéis passavam pelos templos em agradecimento à santa pelas graças recebidas. Na Vila Xavier, motociclistas realizaram a tradicional procissão para homenagear a Mãe Aparecida. E em São Carlos, as celebrações na paróquia Nossa Senhora Aparecida, no Boa Vista, também ganharam programação especial. Além das missas realizadas ao longo do dia, teve quermesse com comidas típicas e venda de 10 mil pedaços de bolo. Uma procissão pelo bairro encerrou as festividades do dia.
E aqui em Ribeirão, voluntários realizaram uma festa beneficente para as crianças na Praça do Parque Industrial Tanquinho. Com doces, refrigerantes e cachorro quente, os pequenos ainda se divertiram com a apresentação de palhaços e animadores. No final do evento, houve a distribuição de brinquedos e, é claro, muita felicidade. Existe um outro caminho de esperança, de ser um cidadão que pode fazer o bem à sociedade e em Cristo elas podem encontrar isso. E nós decidimos nos unir para fazer isso. Todo ano a gente faz, mas assim, cada ano é um bairro diferente. O ano passado foi na comunidade do Palocci, teve um outro ano que foi no Heitor Rigon, esse ano está sendo aqui. Elas não vê valor, elas vê o carinho que nós estamos transmitindo. Isso daqui é incrível para as crianças que não têm condições para comprar. É muito bom essa festinha que eles estão todos os anos. Feliz Dia das Crianças! Já em Franca, uma moradora tem um motivo a mais para comemorar o dia 12 de outubro. Ela se livrou de um câncer e acredita que a intercessão de Nossa Senhora foi o motivo da cura. Hoje não é um dia comum para Eliane. A fiel que carrega consigo o nome de Nossa Senhora Aparecida não sabe muito bem explicar a relação de fé que tem com ela. Faltam palavras. Mas essa fé é tão grande que se transformou em uma capela no quintal de casa. O local se tornou um grande refúgio. Eu vejo Nossa Senhora Aparecida como minha mãe, minha companheira, minha amiga, porque é com ela que eu vou me socorrer, é ela que vai me tranquilizar nas horas difíceis. Então, assim, é um relacionamento assim, muito aberto, muito bonito, onde eu acho que ela está do meu lado o tempo todo. Uma fé que passou gerações. Foi a mãe de Eliane que a ensinou a devoção à Nossa Senhora. Em 2010, a fiel foi diagnosticada com câncer de mama. Para ela, a intercessão da Mãe de Deus é que garantiu a cura em 2011. Desde então, Eliane mantém a instituição de apoio Nossa Senhora Aparecida, o IANSA, que acolhe pessoas que enfrentam o tratamento do câncer. A minha fé em Nossa Senhora Aparecida eu consegui passar por esse tratamento com mais leveza, com mais tranquilidade, pedindo a intercessão dela para que me desse força para enfrentar todos os desafios que vinham pela frente. Quando eu finalizei meu tratamento na última radioterapia, voltei à Aparecida do Norte para agradecer tudo que eu tinha vivido e um agradecimento mais que especial, né? Porque foi através do tratamento do câncer que veio a inspiração para montar a Casa de Apoiança. Nós somos devotos de Nossa Senhora e resolvi prestar uma homenagem. Nós resolvemos, conversamos e que fosse um lugar de oração. As nossas filhas participam de grupo de jovens, os amigos e amigas vêm aqui fazer encontro. O dia 12 de outubro é tradicionalmente movimentado em Franca. A capelinha está fechada por conta de uma reforma, mas as missas foram realizadas nos salões paroquiais. Cerca de 6 mil pessoas passaram por aqui durante todo o dia. Um dos pontos que mais recebe a atenção dos fiéis aqui de Franca é este aqui. A imagem de Nossa Senhora Aparecida sai da igreja e fica exposta aqui na praça o dia todo. Os fiéis chegam, se ajoelham, rezam um Pai Nosso, uma Ave Maria, agradecendo a Deus as graças que foram alcançadas. Muita emoção, né? Muita alegria, né? Visitar nossa mãe, né? Que está sempre nos protegendo, né? Nos iluminando, né? Protegendo nessa pandemia, né? É um dia especial, né? A mãe de nosso Salvador Jesus Cristo, né? Então a gente tem muita admiração por ela, né? O que não faltou por aqui foi emoção. Mesmo na fila, debaixo do sol, a alegria de participar novamente da missa em homenagem à Nossa Senhora é maior. A Maria veio de longe. Ela mora do outro lado da cidade. Tudo para agradecer as graças que ela já recebeu. Eu já recebi muita graça com ela, com a Nossa Senhora Aparecida. Então esse dia para mim é um dia mais especial do ano todo. Que ela é a padroeira do nosso Brasil, né? Então tudo que a gente pede para ela, ela,
ela concede para a gente, né? A inocência também marcou presença. O Ângelo tem só 8 anos, mas já sabe de cor o que veio pedir em oração. A minha irmã, ela não anda e nem fala. Aí eu venho fazer aqui que ela vai andar e falar amanhã. Em nome de Jesus, amém. Fernando Lima, de Franca, para o Jornal da Clube. Não perca as 10h30, Masterchef. Fique agora com o Jornal da Band. Para você, uma boa noite e muito obrigado pela sua audiência. ZYB 868, TV Clube. Uma emissora do Sistema Clube de Comunicação.